Esse slime tá muito feio. É slime. Olha, é slime. Slime. Vem brincar comigo. Vem brincar um amigo. Dá um like. Dá like. E eu vou hoje se brincar dessa massinha de slime. Slime. Cai. Slime tá muito linda. Muito linda. Ela não tá... Ah, não! Ela não tá... Ah, não! Esse laxante e docinha. Ela é docinha. É slime. Slime. Ah, slime. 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 Ela toma assim. Essa slime tá acabando, essa slime. A slime vai cair. Oi. Ela tá. Slime. Ela tá muito macia. Vem brincar comigo. Vem brincar comigo. Vem brincar comigo. Vem lá, slime. Ai, tá caindo. Caindo. Seu slime. Esse é a minha slime mesmo. Tá bom. Ai. Ele tá cheio. Sim. Ei. Pode botar? Não, eu tô cheio. Oi, amiguinha do YouTube. Oi, eu sou o Yago. Eu sou a Nicoly. Eu sou a Bibi. O que é isso que você tá brincando, Bibi? Eu tô brincando, sabe? Uma slime gigante. Posso brincar um pouquinho? Pode. Vou brincar até... Olha pessoal. É gigante. Corta. Meu Deus. Cadê mais slime gigante desse jeito? Vamos colocar aqui, olha. Olha, pessoal. Tá, agora vamos colocar na panelinha. Tá pronta a comida? Não. Agora vamos colocar aqui no coraçãozinho. Olha, pessoal. Tá fazendo aqui. Agora vamos pegar a slime. Vou colocar aqui. Uma porção de slime. Ei, galerinha. É, Olha o Yago brincando. Laranja. E ele tá vestindo muito e ele... a comida já tá pronta. Vamos dar pra quem? Pra coelha, pro cachorro, pra sereia. Vamos dar pra coelha. Dá comida pra ela, Bibi? Ei, essa porta não. Ah, quando vocês vão fazer mais slime. Tá quase. Oi, tudo bem? Olha aqui. Dá o like. Gente, se inscreve no canal. É. Olha outro vídeo. Agora eu vou fazer um... Olha o que a Bibi fez. A Bibi tem uma boneca aqui. Tem um botãozinho aqui atrás. Você aperta que sai. Eu enchi de slime rosa.
E ficou bem bonita. Olha como ficou. Agora vamos fazer um algodão. Vamos pegar um algodão doce na panela. Será que vai ficar gostoso, pessoal? Eu não sei. Não sei. Vamos dar pra sereia. Já que ela gosta que tem um rabinho de vai. Deixa eu fritar. Tá pronto, pessoal. Dá. Agora a Nicoly dá pra sereia. Se vocês gostaram do vídeo, dá o like. Se vocês querem mais, se inscreva no canal e ative o sininho. E tchau, pessoal!